minha história eu contar. Se hoje estou em terra estranha, é bem triste o meu penar. Eu já fui muito feliz, vivendo no meu lugar. Eu tinha cavalo bom, gostava de candear, e todo dia boiava na porteira do curral. Eu sou filho do Nordeste, não nego meu natural, mas uma seca medonha me tangeu de lá pra cá. Lá eu tinha meu gadinho, não é bom de imaginar, minha linda vaca estrela e o meu belo boi fubá. Quando era de tardinha e eu começava a boiar, vaca estrela, boi fubá. Aquela seca medonha fez tudo se atrapalhar. Não nasceu capim no campo para o gado sustentar. O sertão se esturricou, fez o aço de secar. Morreu minha vaca estrela, se acabou meu boi fubá. Perdi tudo quanto eu tinha, nunca mais pude aboiar. Vaca estrela, boi fubá. Hoje nas terras do sul, longe do torrão natal, quando vejo em minha frente uma boiada passar, as águas correm dos olhos, começo logo a chorar. Me lembro da vaca estrela, me lembro do boi fubá, com saudade do Nordeste, da vontade de aboiar. Vaca estrela, boi fubá, vaca estrela. Estamos começando mais um Prosa, Café e Viola, diretamente aqui do Recanto do Cupim, na cidade de Franca.
Tive o prazer de interpretar esta obra-prima da nossa música popular brasileira, do grande Patativa do Açaré, poeta do sertão nordestino, que é Vaca Estrela e Boi Fubá, gravado por tantos e tantos artistas, né? E hoje tivemos o prazer de interpretar aqui e acompanhado pelo maravilhoso violão, né, do maravilhoso músico Marcos Prado. Obrigado, Marquinhos, mais uma vez. Marquinhos, que no finalzinho nós vamos fazer mais uma junto. E no Prosa Café e Viola de hoje, recebendo pela primeira vez aqui na nossa casa, dois caboclinhos que vêm lá do sul de Minas, né, da cidade de Caldas. Estou falando de Alisson e Adson. Prazerzão recebê-los aqui. Prazer é nosso. É muito gratificante receber o convite teu e também do Aldemir, que esteve presente com a gente lá em Ribeirão Preto, né? No JC. Nosso amigo lá. E é muito gratificante também, uma cidade muito bonita. É a primeira vez que a gente veio a Franca. Certo. E vamos voltar muitas vezes, se Deus quiser. Mas vou pedir para vocês começar cantando, depois nós continuar a prosa, pode ser? Pode ser. Vamos fazer um pupurri de pagode, então? Meu Brasil virou do avesso e o povo não tem liberdade. Quanta gente está sofrendo essa tal desigualdade. Meia dúzia come gordo e o resto passa vontade. Este salário da fome sufoca a humanidade. Nesse planeta que gira, quem vai plantando mentira não pode colher verdade. Viola que não presta, faca que não corta. Se eu perder, pouco me importa. O cabo da minha enxada era um cabo bacana. Não era de Guatambu, era de cana caiana. Um dia lá na roça me deu sede toda hora. Chupei o cabo da enxada e joguei a enxada fora. Enxada que não presta, faca que não corta. Se eu perder, pouco me importa. Burro que fugiu do laço, tá debaixo da roseta. Quem fugiu de canivete foi tomar com baioneta. Já está no cabo da enxada quem pegava na caneta. Quem tinha as mãozinhas finas foi parar na picareta. Já tem doutor na pedreira dando duro na marreta. A coisa tá feia, a coisa tá preta. Quem não for filho de Deus tá na unha do capeta. Quem tem mulher que namora, quem tem burro empacador. Quem tem a roça no mato me chama que um jeito eu dou. Eu tiro a roça do mato, sua lavoura melhora. E o empacador eu guardo ele na espora. E a mulher namoradeira eu passo por e mando embora. Viola, minha viola, cavalete do pau preto. Vou com você nos braços, de joelho eu lhe prometo. Viola, minha viola, de jacaranda e canela.
alegria ou na tristeza, vivo abraçado nela. Minha viola é divina, eu ganho a vida com ela. Cachaça não dá rasteira e derruba a gente. A língua da fechadura não faz fofoca. Pra fazer esse pagode não foi brinquedo. Eu me virei do avesso e não sou pipoca. Obrigado. Obrigado. Bonito demais. Uma seleção boa de pagode, rapaz. Um melhor do que o outro. Todo nosso mestre maior, né? Com certeza. Tião Carreiro. Tem que ter essa homenagem a ele sempre, né? Bom, verdade. Falar um pouquinho sobre a dupla. Vocês são irmãos, né? Somos. Isso. Apesar de jovem, você começou a tocar primeiro, é isso? Como é que comecei com 7 anos. Com 7 anos. Eu comecei violão primeiro. A viola, eu me aproximei mais de 3 anos pra cá. Pelo que seu pai falou, o pai, que na verdade é patrocinador, faz tudo, né? Faz isso. Tudo. Correndo com a gente. Ele foi a primeira inspiração, também já cantou também, né? Tinha dupla, que né? Que é o Júlio. Segundo o Júlio falou, vocês fazem parte da quarta geração, que ele lembra, né? Que o avô dele era catireiro, o outro avô era Fulião de Reis. É, verdade. Enfim, já é uma família de cantadores aí, né? Graças a Deus. E a dupla vocês formaram há quanto tempo? Agosto vai fazer 4 anos que a gente fez a primeira apresentação em público. Nós nos conhecemos lá no aniversário do JC ano passado. E pelo que eu tô sabendo, já voltaram lá umas par de vezes depois daquilo, né? Umas 3 vezes já. Graças a Deus. Portanto, as portas estão sempre abertas para nós lá também. O JC é um grande parceirão da gente, um cara que faz um trabalho maravilhoso. Que defende, né, muito a moda nossa, né? Em prol da cultura raiz. Isso. Alisson e Adson, os meninos lá da cidade de Caldas. Bom, Caldas fica ali pertinho de Poços de Caldas, é isso? Colado lá. É, 26 Coladinho. Quilômetros, mais ou menos. Costadinho, dá para ir a pé. Dá mesmo. E eu tô sabendo que lá tem umas festas tradicionais, né? Tem a festa... Do biscoito. Do biscoito? Tem, né? Eu sei que lá também fabrica muito doce, né? A cidade tem lá bastante fábrica do doce, bastante fábricas lá. Até nós, nosso avô tem uma lá, uma das mais antigas de Caldas, era nosso avô. E lá vai doce pro Brasil inteiro. Graças a Deus. E como é que é a festa? A festa do biscoito... A festa do biscoito é em julho. Em julho. Tem uma em junho também, qualquer. Em junho é a festa do Arraial. Festa do Arraial. São duas festas tradicionais na cidade, né? Muito isso. Boas festas. Recebe bastante turista. Convidar o pessoal que está assistindo aí. O pessoal da cidade, todos os telespectadores. Para conhecer lá, muito boa festa. Vão ser muito bem recepcionados lá. E lá passar o frio no sul de Minas, né? Rapaz, e passa mesmo. Uma vez eu saí daqui para tocar em Muzambinho, que é mais ou menos a região ali, né? Próximo. E nós saímos aqui, tava um calorão danado. Foi o maior frio que eu passei na minha vida. Chegamos, não tava ninguém esperando aqui frio, passamos frio mesmo. E tem também um desfile de carros de boi, né? Que parece que ano passado foi mais de 150 carros de boi. Bastante carros de boi. Rapaz, eu não lembro se foi setembro ou outubro o desfile. Até a gente cantou lá também. Muito festa boa, maravilhosa mesmo. Bom, pra quem a gente sempre fala em carro de boi, né? Em boiadas, comitivas, enfim. Pra quem não conhece carro de boi, já sabe onde conhecer. É só dar um pulinho lá na cidade de Caldas, ali em meados de setembro, outubro, fica sabendo que vai ver carro de boi a reviria. E doce. E doce. Doce. Mais um modão pra nós? Então vamos fazer lá. Então. Pai Tião. De pau a pique, sem quintal e sem portão, morada de preto velho pai Tião, cantinho de uma vida que o tempo calejou, preto velho que sorri. O preto velho que chorou,
sorriu, o preto veio que chorou. Menino de calças curtas, que me chama de vovô. Pai Tião, quero que me conte as histórias do Senhor. História de lobisomem, boitatá e assombração. Fale da mãe Iemanjá, deusa da navegação. Fale da mãe Iemanjá, deusa da navegação. Obrigado. Obrigado. Bom, tô sabendo também que vocês estão preparando o primeiro trabalho de vocês, primeiro CD. E a gente tá no forno aí, né? Isso. Então, vamos ver, nós achamos que até março ficava pronto, eu acho que até abril, maio, assim, tá prontinho já. Quando ficar pronto, quero que vocês voltem aqui. Pô, nós vamos voltar com o maior prazer do mundo. E vocês estão gravando músicas netas, tem alguma regravação? Que pé que tá a coisa? Por enquanto não tem nenhuma regravação, só composições do meu pai, que também, há pouco tempo fazendo canções, que às vezes a gente vai fazer uma dele daqui a pouco. E duas de um conhecido nosso, até que viu a gente na televisão e mandou pra gente. Bacana. Que ele é um pedreiro e tem umas composições muito boas. E a gente interessou e estamos gravando. É da cidade de Caldas também? Santa Rita do Passa Quatro. Santa Rita do Passa Quatro, bacana. Isso. Qual que é o nome dele? Alaércio Boaventura. Bacana, bom. Então eu quero mandar um grande abraço pro Alaércio Boaventura, né? Que está no CD dos meninos. Quando quiser também mostrar seu trabalho pra gente, vai ser um prazer. E aproveitar e mandar um grande abraço pro pessoal lá da Rádio Santa Rita, né? De Santa Rita pro Passa Quatro, Rádio Santa Rita FM, que também retransmite o Prosa, Café e Viola, parceirões da gente, lá de Santa Rita do Passa Quatro. Isso. Bom, o CD já tá falado, vai sair mais ou menos em março, abril, né? Tô curioso para ver essas coisas aí, né? A dupla é muito boa. Obrigado, obrigado. E pela escolha de repertório, aliás, daqui a pouco vai rolar uma do seu pai, é isso? Isso. Eu gostaria também de mandar um abraço pro pessoal da Prefeitura de Caldas lá, que tem ajudado a gente, tá apoiando, porque a gente tá saindo bastante da cidade, fazendo essa região Ribeirão Preto, até com o JC também, o Clube Viola de Ouro, agora com vocês aqui, e também da GCN, o Edson, nosso amigo. Nosso amigo. Por o nosso amigo também lá de Caldas, o Rodrigo, fez a gente se encontrar aqui. E é uma pessoa maravilhosa, tá ajudando a gente aí. E vamos estar muito juntos esse ano, se Deus quiser. Deus quiser. E mais pra frente, cada vez mais também. Bacana, parabéns aí à Prefeitura de Caldas, esse apoio é muito importante, né, pros artistas. Bom, agora eu queria convidar vocês dois para tomar um cafezinho, aceita? Oh, aceita. Cafezinho, sim. Eu sei que na região ali de Guaxupé, café é forte, né? É. O cafezinho vai bem aqui nessa hora. Então, produzido pela Cocapé, que é oferecido aqui pelo Recanto do Cupim, vamos tomar o nosso Senhor Café. Carece o café no rabo do fogão. Água já tá fervendo, vamos chegar, irmã. Ai, que visita boa, carece o café no rabo do fogão. Ai, que visita boa, carece o café no rabo do fogão. Ai, que visita boa, carece o café no rabo do fogão. Ai, que visita boa, carece. Bom, depois de ter tomado esse café bom demais do Senhor Café, agora eu quero ouvir a moda do Senhor Júlio. Vamos lá, vamos lá. Como é que é o nome da moda? É Caboclo Doutor. Caboclo Doutor. Vamos lá então. Modão, vamos lá. Eu vou fechar meu escritório bem agora e vou sair em disparada ao meu sertão. Eu quero ver ainda hoje o pôr do sol.
cada montanha onde vivem os meus pais. É uma casinha muito simples, sim, Senhor, mas tem de tudo que precisa pra viver. Mamãe prepara um jantar especial, pois ela sabe que seu filho vai chegar. Depois da janta, nós sentamos na varanda e o papai pega a viola pra tocar. A gente canta muita moda sertaneja, a verdadeira de um estilo sem igual. O alvorecer aqui na roça é diferente, os passarinhos cantam alegre em harmonia, o sabiá comanda toda a orquestra. Que maravilha, isso é obra do Senhor. Sou um caboclo com diploma de doutor, graças ao pai que lutou tanto e me estudou. Hoje eu vivo na cidade a trabalhar, mas eu só penso quando pra roça vou voltar. Sou um caboclo com diploma de doutor, graças ao pai que lutou tanto e me estudou. Hoje eu vivo na cidade a trabalhar, mas eu só penso quando pra roça. Obrigado. Aê! Caboclo doutor? Caboclo doutor. Vai estar no CD, né? Vai sim. Bacana. Bom, já estamos chegando no finalzinho do segundo bloco. Vou pedir para vocês deixarem telefone de contato para quem quiser contratar, né, o show de Alisson e Adson. É 035-9154-1205. Lembrando também que tem a banda que acompanha a gente, para dar um peso mais também. Apresentação. O show, além do lado de música raiz, também tem uma parte que é dançante. Como é que é o show? É, a gente faz um show bem diversificado para agradar diversos públicos, que é o povo mais antigo, assim, que gosta dos modão que a gente está fazendo hoje aqui. E também o povo que gosta da música atual, que é universitária, que a gente está fazendo também, para garantir que todo mundo fique satisfeito, né? Bacana. Isso. Bacana. Que é o que a gente gosta. Só repito o telefone para dar a chance pessoal anotar lá em casa. 035-9154-1205. Vai falar com o nosso pai, né? O patrocinador, como você disse. Vai dar uma força aí muito grande para nós. Pra gente divulgar o nosso trabalho aí no Brasil inteiro, né? Bacana. Bom, foi um prazer recebê-los aqui. Prazer é todo nosso. Que voltem logo. As portas estão abertas para vocês. Obrigado. Obrigado, hein? Agora nós vamos para o intervalinho, mas não sai daí não. Rapidinho a gente está de volta, sabe com quem? Monte Carlo e Porto Rico. Fique quietinho aí, daqui a pouquinho estaremos de volta. De volta com o nosso Prosa Café e Viola, diretamente aqui do Recanto do Cupim, na cidade de Franca. Monte Carlo e Porto Rico. Prazerzão recebê-los mais uma vez. É sempre um prazer recebê-los aqui na nossa casa. Você sabe que o prazer é sempre nosso, né, Ronaldo? É com muito carinho que a gente começa o ano juntamente com vocês. Beleza. Isso para nós é um privilégio. Bom demais. Nosso agradecimento a você, a toda a sua equipe, a todos os organizadores desse programa, que hoje está aí no mundo inteiro. A gente já teve contato de longe, viu? Através daquele dia que nós tivemos aqui, nós tivemos contato de longe daqui. Coisa boa. Coisa de 700, 800 quilômetros, o pessoal assistiu a gente. Bacana. Então é muito importante esse trabalho que vocês estão fazendo. Bacana. E desde já, meu muito obrigado, né, em nome de Monte Carlo e Porto Rico, a vocês. Obrigado a vocês. Beleza.
Vamos cantar de Pané Prozeia? Vamos, tranquilo, gostoso. Vamos começar com o quê? Nós vamos cantar uma música que está gravada nesse quarto CD nosso, que é Sertanejo de Coração. Oh, vamos e vamos lá. Contar com a tua colaboração também. Vamos lá, vou tentar aqui. Aqui neste sertão, meu patrão, aqui sou eu. Aqui eu tenho de tudo, presente que Deus me deu. Madrugada o galo canta e a gente já levanta pra fazer a obrigação. Todos no mesmo sorriso, fazemos o que é preciso, com grande satisfação. Eu nasci aqui, aqui vou morrer. Eu sou sertanejo e tenho orgulho em dizer. Eu nasci aqui, aqui vou morrer. Eu sou sertanejo e tenho orgulho em dizer. Aqui é muito simples, diferente da cidade, mas nossa alimentação é da melhor qualidade. Remédio aqui são as plantas, bebemos água da fonte que nasce no pé da serra. Comemos o que plantamos com as nossas próprias mãos nesta abençoada terra. Eu nasci aqui, aqui vou morrer. Eu sou sertanejo e tenho orgulho em dizer. Eu nasci aqui, aqui vou morrer. Eu sou sertanejo e tenho orgulho em dizer. Eu nasci aqui, aqui vou morrer. Eu sou sertanejo e tenho orgulho em dizer. Eu nasci aqui, aqui vou morrer. Eu sou sertanejo e tenho orgulho em dizer. Eu sou sertanejo e tenho orgulho em dizer. Beleza. Obrigado, obrigado, obrigado. Rapaz, tem aqui em minhas mãos o CD prometido da última vez que vocês estiveram aqui, né? Foi. Aquela vez vocês estavam em fase. Exatamente. Terminando de montar repertório, entrando para estúdio. Estava em fase de metal. E tá aqui o CD. Quarto CD de Monte Carlo e Porto Rico. O melhor do modão. É. É isso daí. Fala um pouquinho sobre esse trabalho, Monte Carlo. Então, Ronaldo, como é. A gente havia prometido, né, para o pessoal, a última vez que nós estivemos aqui, fizemos um trabalho com muito carinho para nosso público, e o qual até agora a gente ficou-se muito feliz com a recepção que
que todos tiveram com o nosso trabalho, certo? Certo. O pessoal acolheu com muito carinho, e então a gente está muito feliz com o trabalho. Está começando agora a parte de shows, né? A gente trabalhando, e já estamos também, está um pouco atrasado aí, mas a gente está marcando já o lançamento do CD para a Franca, certo. Que será no dia 21 de abril. Vai ser feito o lançamento do CD em Franca. O local vai ser definido e divulgado. Definido e depois divulgado pela dupla. E a gente, aí é o show completo, é com banda, certo. Tudo. É o nosso verdadeiro show. Bacana. Lançamento, certo. Do quarto CD. Quarto CD de Monte Carlo. Aqui, o Melhor do Modão tem regravações e músicas inéditas. Aí esse, são, né? 9 regravações e 8 músicas inéditas. Certo. A gente fez um disco assim que, graças a Deus, atingiu a todo o gosto musical. Bacana. Certo. Das inéditas, parece que tem só 2 caboclos que resolveu dar umas canetadas, é isso mesmo? É. Você, rapaz, e o... Eu sou o Monte Carlo, né, que escreveu. É, eu fiz 4 músicas das 8. Das 8 inéditas. E Luiz de Castro Melo. Luiz de Castro Melo. Grande compositor, escreveu as outras 4. Bacana. Bom, só uma curiosidade, por que a ausência da foto da dupla aqui? Bom, Ronaldo, a gente gostaria de pular essa parte aí. Essa parte aí deu briga. Então, rapaz, por que isso acontece? A gente mal começou, já deu briga. Por quê? Porque quando a gente foi fazer, eu acho que é justo. É um trabalho independente, não, né? Não tem a foto. Que a gente fez, é um trabalho independente, ou seja, quem paga é nós dois mesmo. Claro. Até gravar o disco, foi tudo certinho, beleza. Rachando tudo mesmo. Tudo certo. Dividido. Na hora que chegou de fazer a capa, aí foi o problema. Por quê? Na capa ele não queria pagar os 50%. Mas de jeito nenhum. Que é isso? Por quê? Porque ele falou, não. Pagar só 30%. O senhor como 70% da foto. Olha o meu tamanhozinho. Ronaldo, olha o meu tamanhozinho e olha o tamanho do moço. Aí ele queria pagar só um pouquinho, aí não deu certo. Pagar 50%, vai sem, né? Foto mesmo. Porque é Porto Rico, mas a gente fosse Porto Pobre, né? Porto Rico, por isso que é rico. E tem muita gente que pergunta, né? Por que a ausência da foto? Fala, não, gente, não é. Nós dois somos dois caras batuta bonitos. Nossa. Não é pela beleza, não é ficou com medo, não. É, a questão foi financeira, que ele não quis dividir comigo. A verdade foi essa. Bacana. Bom, o conteúdo tá bacana, né? Quarto CD de Monte Carlo, Porto Rico. Divulgar bastante, para tocar bastante. Se Deus quiser. Mais um modão para nós. Vamos cantar mais uma regravação que está aí também. Do Mato Grosso Matias, Memórias. Memórias, vai lá. A minha memória reprisa você tal qual uma tela. Sou a chama da vela que quase se apaga com o sopro do ar. Se volto ao passado e reviro os guardados um tanto inseguro, por saber de verdade que nesse presente você não está. Apago as luzes e deixo a porta da frente encostada. É que às vezes me perco no tempo pensando que posso te esquecer. Pois em cada manhã é o futuro incerto que não atrás de volta, ao bater nesta porta que nunca fechou pra você. Vem, nem que seja em sonhos, vem. Eu te quero de qualquer jeito, eu te quero como for. Pois enquanto eu estiver sonhando, estará comigo. Entre os sonhos, o sonho mais lindo é viver esse amor. Vem, nem que seja em sonhos, vem. Eu te quero de qualquer jeito, eu te quero como for. Pois enquanto eu estiver sonhando, estará comigo. Entre os sonhos, o sonho mais lindo é viver esse amor. Apago as luzes e deixo a porta da frente encostada. É que às vezes me perco no tempo pensando que posso te esquecer.
pois em cada manhã é o futuro incerto que não há traz de volta ao bater nesta porta que nunca fechou pra você. Vem, nem que seja em sonhos, vem. Eu te quero de qualquer jeito, eu te quero como for. Pois enquanto eu estiver sonhando, estará comigo. Entre os sonhos, o sonho mais lindo é viver esse amor. Vem, nem que seja em sonhos, vem. Eu te quero de qualquer jeito, eu te quero como for. Pois enquanto eu estiver sonhando, estará comigo. Entre os sonhos, o sonho mais lindo é viver esse amor. Entre os sonhos, o sonho mais lindo é viver esse amor. Beleza. Obrigado. Tá aí, sucesso de Mato Grosso e Matia, agora nas vozes de Monte Carlo e Porto Rico. Essa tá no CD também, né? Tá no CD, tá no a CD. Terceira faixa do CD. Mas dá para escutar mais uma. Vamos lá, vamos cantar mais uma música para você. E vamos cantar uma música inédita do nosso disco, né? Bacana, vamos lá. É, e essa música eu quero oferecer a todo o pessoal que está aí de casa nos assistindo. É, vai para vocês com muito carinho. Vai para as nossas amigas que estão presentes aí. Tô também. Presente aqui. E vai também para minhas irmãs que estão aí nos prestigiando, minhas irmãs, meu cunhado. Aquele grande abraço para todos vocês. Muito obrigado pela presença. A minha sobrinha, aquele carinho gostoso para você. Então vamos cantar a música da nossa autoria mesmo, a letra minha, a composição. É onde foi que eu errei? Acreditar não pode ser assim. Tá escrito em seu olhar, não consegue disfarçar. Nosso amor tá chegando ao fim. Será que estou perdendo espaço? Já tem outro em seus braços, te amando como eu te amei, beijando os lábios que eu beijei. Não dá pra entender você. Por te amar como eu te amei, onde foi que eu errei? É muito caro o preço que paguei. Seus abraços não têm mais calor, seus beijos perderam sabor. Nós que amávamos intensamente, tudo mudou de repente. O que aconteceu com nosso amor? Será que estou perdendo espaço? Já tem outro em seus braços, te amando como eu te amei, beijando os lábios que eu beijei. Não dá pra entender você. Por te amar como eu te amei, onde foi que eu errei? É muito caro o preço que paguei. Estou perdendo espaço, já tem outro em seus braços, te amando como eu te amei, beijando os lábios que eu beijei.
não dá pra entender você. Por te amar como eu te amei, onde foi que eu errei? É muito caro o preço que paguei. Por te amar como eu te amei, onde foi que eu errei? É muito caro o preço que eu paguei. Tá aí, bacana. Esta música é a música que está puxando o trabalho da gente. É a primeira do CD. Onde foi que eu errei? É uma música, para quem tem amor no coração, ela machuca um pouquinho, né? Mas, afinal de contas, você descobriu onde é que você errou, não? Rapaz, esse trem é complicado. Pula, pula, pula. Vamos tomar um pula, café, né? Vamos tomar café. Então, no oferecimento do Recanto Cupim, produzido pela Coca-Pec, vamos tomar o nosso Senhor Café. Motocar Porto Rico, estamos chegando ao finalzinho do nosso programa de hoje. Quero agradecer demais a vinda de vocês aqui, tá? Que é sempre um prazer vê-los cantar um CD novo. Tomara que esse CD tenha bastante sucesso e projete mais ainda a carreira de vocês. Muito obrigado, Ronaldo. E como eu te disse para você, nós que te agradecemos, porque realmente a gente está tendo ligações de longe, o pessoal que está contactando com a gente para fazer shows através do teu programa. Coisa Vocês boa. Estão de parabéns mesmo. Nosso muito obrigado desde já. O carinho para todo mundo que está nos assistindo. Um abração do Monte Carlo a todos vocês. E um abração do Porto Rico. Bacana. Quando quiser voltar, é só... Se Deus quiser. Só estou chegando. Aliás, por favor, passe o telefone de contato. Ah, sim. É o 016-9137-6081. E também tem o 016-3432-6081 também. Bacana, leve Monte Carlo Porto Rico para tocar aí na sua festa, no seu evento, animar o seu momento. Bacana. Obrigado mais uma vez. Beleza. Estamos chegando ao finalzinho do nosso Prosa, Café e Viola de hoje. Eu quero agradecer mais uma vez a você que nos acompanha pela Nova TV Franca, canal 9 da NET. Você que nos acompanha pela TVRP, canal 9 também da NET de Ribeirão Preto. E você que nos acompanha pela internet, né? Mundo afora, seja pelo site www.tvpublica.com.br ou pelo site do programa www.prosacafeeviola.com.br. A qualquer momento do dia ou da noite, entrou no site, acompanha o programa da semana. Quero fazer um convite para você que tem algum envolvimento aí com a viola caipira, com a música sertaneja, seja cantando, seja tocando, seja contando causos, seu trabalho como compositor, venha mostrar o seu trabalho aqui no programa. É só entrar em contato com o Aldemir Prado nos telefones 9256-3267 ou 3406-3933, ambos prefixos 16. Ou pelo site, né, www.prosacafeeviola.com.br. Entre em contato com o Aldemir e venha cá mostrar o seu trabalho aqui do lado de cada telinha, né? Ou mesmo para você que quer ser um parceiro do Prosa Café e Viola, entre também em contato com o Aldemir Prado. Ou ainda, levar o show da gente aí para o seu evento, aí para a sua festa, né? Entre em contato com o Aldemir, acertou com o Aldemir, está acertado, a gente vai para qualquer lugar do Brasil. Para encerrar o Prosa Café e Viola de hoje, vamos com a música que é tema de abertura do programa, Prosa de Compadre. A música minha é de Alexandre Andrade. Vamos lá. Água já tá fervendo, vamos chegar, irmão. Mas que visita boa, carece o café no rabo do fogão. Água já tá fervendo, vamos chegar, irmão.
Mas que visita boa, carece um café no rabo do fogão. Seus meninos tá bom, como é que vai a mulher? Já deve ter parido, já tem muito tempo que eu não vejo Isabel. Puxa logo cadeira, vamos nós prosear. Se quiser uma branquinha, tá atrás da moringa, acabei de guardar. Já tá fervendo, vamos chegar, irmão. Mas que visita boa, carece um café no rabo do fogão. Água já tá fervendo, vamos chegar, irmão. Mas que visita boa, carece um café no rabo do fogão. Viu só o Donizete, o tchão veio me avisar. Ah, o saço forou, coitado, não aguentou e no céu foi morar. Presta o canivete, pra mó de fumo eu picar. Caça aí no balaio uma paia fininha pra nós dois fumar. Água já tá fervendo, vamos chegar, irmão. Mas que visita boa, carece um café no rabo do fogão. Água já tá fervendo, vamos chegar, irmão. Mas que visita boa, carece um café no rabo do fogão. Eita chuva mansinha, anteontem caiu. Tava bem precisando, até a plantação parece que sorriu. Desde que Joana foi embora, felicidade partiu. Só vivo matutando, tocando viola e olhando pro rio. Água já tá fervendo, vamos chegar, irmão. Mas que visita boa, carece um café no rabo do fogão. Água já tá fervendo, vamos chegar, irmão. Mas que visita boa, carece um café no rabo do fogão. Mas que visita boa, carece um café no rabo do fogão. Mas que visita boa, carece um café no rabo do fogão.